Às vezes tem aquele barulho, tudo, você fala assim, ai, já aconteceu isso com você? Você trabalha, aquela confusão, aí depois você toma banho, você chega na tua cama, você deita e fala, ai, que bênção! Nossa, que coisa boa! Né? Eu me lembro quando eu fiz a cirurgia do coração, e quando eu fui para casa, eu falei, nossa, quando eu deitei, assim, estava na minha cama, sem aqueles aparelhos, sem aquelas pessoas vindo me dar minha pressão, aquele barulho. Eu falei, nossa, eu vou dormir, peguei e dormi assim. E eu me lembro depois de 3 anos que eu dormi de lado. Quando eu consegui dormir de lado, sem dor, eu falei, meu Deus! Então são essas coisas, são coisas pequenas, mas que você consegue dar valor, né? Porque, deixa eu te falar uma coisa. Nós somos um planeta ainda que estamos galgando a evolução. Então nós já passamos por muitas tormentas e vamos passar por muitas tormentas ainda. Conflitos. Por quê? Porque a gente não sabe se amar ainda. Mas, percebe, todas as tormentas que nós passamos, nós sempre fomos nos reerguendo. E a cada queda que sofremos, a gente vai levantando. Por que isso? Porque a gente jamais esteve sozinho. Nós nunca estamos sós. Aqueles irmãos que ainda se encontram no Vale das Sombras, desculpa falar assim, vai. Aquelas pessoas que ainda são muito materialistas, que ainda não se deram conta que são energias. Essas pessoas não foram esquecidos. Tanto é que Jesus disse: nenhuma ovelha do meu Pai se perderá. Você sabe o que é isso? Ninguém está solto, ninguém está desprezado, ninguém está sozinho. E com certeza, esses seres que, como nós falamos, estão no Vale da Sombra, né, são aguardados por alguém que muito os ama também, né? E aguarda o seu despertar de alma. Jesus disse, né? Não são os sãos que necessitam de médico, e sim os doentes. Por isso que nós estamos aqui. Ele se referiu às doenças da alma, que sobrevivem à morte do corpo físico. Por que tem umbral? Porque nós somos muito confusos. Agora os umbrais, eles estão sendo desativados. Do órbito terrestre. Eles vão ser desativados por quê? Porque nós estamos expurgando os nossos problemas emocionais. Daqui a algum tempo, nós não vamos ter problemas emocionais mais. Porque quando a gente sai, o nosso corpo emocional está muito confuso. Ai, ele brigou comigo, ela me traiu, ele não gostava de mim. Meus filhos, nós somos muito emocionados, nosso corpo emocional é muito complicado. Ai, eu estou com culpa porque eu queria fazer isso e não fiz. Ai, porque nós somos muito emocional. E quando nós normalmente resolvemos nossos problemas emocionais aqui, a gente pensa que resolve, mas antigamente a gente jogava debaixo do tapete. Hoje não tem mais tapete. Por quê? Porque agora nós estamos expurgando. Nós temos que expurgar, nós temos que resolver os nossos problemas emocionais, senão nós vamos entrar na quinta dimensão, na quinta vibração. Como você quer entrar na quinta vibração? Levando rancor, mágoa. Ela deveria ter feito isso e não fez. Ele deveria fazer isso e não fez. Ele falou que ia cuidar de mim e não cuidou. Ele pegou tudo que eu tinha. Como você vai entrar na quinta vibração com toda essa confusão? Porque quando nós não resolvemos nossos problemas emocionais, a gente leva com a gente as dores. A gente vai para o plano espiritual com as dores, porque não foram sanadas enquanto nós estávamos encarnados. Por isso que Jesus fala: enquanto estás a caminho, se reconcilia. Faz as pazes, mas de coração, não do tipo, olha, tá tudo bem, viu? Não. Às vezes você perdoa a pessoa, mas não consegue se perdoar. Onde você viu? Você aceita as pessoas e você não se aceita? Ah, não, eu queria ser mais morena, sabe?
Eu queria ter aquele cabelo liso. Eu queria ser mais alto, eu queria ter uns peitos, eu queria ser turbinado. A gente não está nem satisfeito com o nosso corpo, do jeito que a gente é, e o nosso corpo é divino. E nós temos que, então, melhorar as nossas emoções. E esse planeta é um grande hospital de almas, é uma escola. E aí, é interessante, aí você vive com alguém, você é espiritualizado, aí você vive com uma pessoa que fala assim, você é louca. Isso é tudo coisa da sua cabeça. Eu, hein? Sou louco. E aí você olha e você tem que ter paciência. Então, o que você está fazendo nessa família? Você está testando a tua paciência.